Fala galera, aqui é o Abut. No vídeo de hoje eu estou continuando a nossa série de Free Fire. Vocês gostaram demais da primeira gameplay? Mano, eu tô viciado nesse jogo, cara. Muito legal mesmo. Consegui um novo personagem que é o Andrew. E o Andrew é um cara maneirão, cara. Ele é muito legal. Comprei aqui a nossa jaquetona vermelhona. Temos aí agora vários itens aqui, ó, para escolher. Temos camisetas, shorts, tênis, ó, troca o tênis, troca aqui, eu gostei mais desse. Aqui na lojinha temos várias coisas para comprar, ó, temos personagens, coisas da moda, caixas. Mano, eu tô querendo comprar alguns personagens, eu já tenho dinheiro para comprar os personagens. Só que eu vou esperar um pouquinho, vou jogar um pouco com o Andrew, depois eu volto aí para comprar algum personagem maneirão, beleza? E hoje eu vou jogar nossa primeira partida ranqueada. Eu confesso para vocês que eu nunca joguei uma partida ranqueada. Eu tô com medo de ser muito difícil. Eu perder, cara, mas mano, vamos tentar ganhar. Temporada 3, bora dar um play aqui, ó. Será que é aqui? Vai começar nossa partida ranqueada. Espero que eu consiga pelo menos aí chegar em décimo lugar, porque vai entrar mais ou menos 50 pessoas e vai ser um pouquinho difícil. E os caras aí da ranqueada devem ser bom pra caramba. E galera, se você gosta de vídeos de Free Fire, se você apoia essa série no canal, deixa aquele like e comenta aqui embaixo pra eu continuar, beleza? Estamos aqui no lugar, esperando aí pra começar nossa partida. Vamos correr, aprendi a correr agora, ó. E já dá um pulão aqui. Melhorei o gráfico do jogo, aprendi a melhorar, tá bem mais bonito. E, mano, vamos tentar ganhar essa partida. Beleza, tô aqui no avião e pronto pra saltar. Vamos olhar aqui no mapa. Ó, o avião tá vindo ali do canto. E eu tenho que escolher um bom lugar pra saltar rápido, porque, mano, os caras devem jogar bem aqui nessa partida ranqueada, hein? Deixa eu ver. Vou saltar ali no Catulista. Catulista, então eu vou passar esse vilarejo aqui. O vilarejo tá aqui embaixo. E vou saltar naquele ali. Já vamos saltar, vai ser agora, cara. Já coloca pra descer rapidão. Vamos tentar ganhar essa partida. Eu não prometo nada porque vai ser diferente da primeira, hein? A primeira eu não manjava jogar, mas também não era ranqueada. Isso daqui é ranqueada. Vamos descendo lá. Ih, mano, eu vou ficar longe. Vou descer aqui. Nesse lugar aqui, ó. Melhor. Beleza, já desce rapidão. Já corre ali. Ih, tem um cara ali. Pelo amor de Deus, ferrou, galera. Tem um cara ali, velho. Vamos descer rapidão, mano. O cara vai me perseguir, eu vou descer rapidão aqui. Mano, eu vou deixar esse cara me matar, não, velho. Acabei de pousar, vou morrer já. Ixi, tem um cara ali, velho. Vamos correndo antes que o cara pegue as coisas ali. Vamos pegar nossas coisas aqui. Bem rápido, galera. Ferrou. Ai, meu Deus do céu. Armas, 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 armas. Não tem arma. Não tem arma, não tem arma, não tem arma. Não tem arma, meu Deus do céu. Não tem arma, não tem arma. Cadê as armas, caraca, velho? Aqui também não tem arma. Dei azar na hora de descer, mas eu vou achar arma aqui, mano. Vamos correr ali pra ver se tem arma. Porque, pelo amor de Deus, não tem arma nesse mapa. Entrei em duas casas, não achei arma. Vamos correr, vamos correr. Vamos achar uma arma, daí a gente parte pra cima dos caras. Meu Deus do céu, não tem arma, cara. Aqui tem uma pistolinha, mais ou menos, hein. Parece que tem um cara ali, ó. Vamos subir aqui. Ver se a gente consegue uma arma melhor, porque essa pistolinha aqui eu não gosto muito. Aqui tem uma arma boa. Boa, moleque, eu gosto dessa arma. Olha pelo mapa, ver se não tem ninguém te seguindo. E vamos ver se tem um cara aqui, ó. Tinha um cara por aqui. Ele vazou. Eita, cadê o cara, mano? Olha lá um cara lá, ó. Fugiu, ficou com medinho, fugiu.
Já pulei aqui, já perdi um pouquinho de vida, velho. E essa arma aqui? É isso aí. Esse jogo aqui você precisa ficar escutando os passos para saber se tem alguém perto. Então não posso ficar falando muito não, tem que ficar prestando bastante atenção. Não tem ninguém pra cá, não tem ninguém pra cá. Olha lá um cara lá, ó. Olha lá um cara lá, galera. Vou tentar matar ele, hein? Parece que ele tá com medo. Quer ver que esse cara vai pegar o carro, mano? Se ele pegar o carro, o cara vai tentar me atropelar e não vai ser bom, não, hein? Ei, cara. Ué, cara, você tá com medo? Olha pra ver se não tem ninguém vindo. Tem alguém por aqui. O cara vai tentar me atropelar. Só que aqui ele não consegue. Pô, os caras estão fugindo de mim. Estão todos com medo. Vamos ver, é achar os caras e matar. Só que eu não achei nada pra recuperar minha vida até agora. Ah, não, achei sim. Achei sim, tem um. Olha lá um cara lá, ó. A gente olha pra ver se não tem ninguém aqui. A gente já corre pra cima desse cara ali que eu quero matar ele. Ó, ele tá fugindo ali, ó. Pô, meu cara vai querer subir, velho. Vou subir ali também, mano. Matar esse cara aqui, velho. Matei meu primeiro. Primeira kill no jogo. Primeira kill aqui no meu ranqueado. Vamos olhar pros lados. E vamos ver o que que o nosso amiguinho deixou. Deixou isso daqui, deixou isso daqui. Beleza, nada demais. Tem um cara ali com o carro, né? Fugiu. Aqui de cima a gente consegue olhar pra ver se tem inimigo de longe. Um cara ali, galera. Tem um cara bem ali, ó. Tentar pegar ele. Quase que eu matei. Cara dentro do carro, velho. Pô, cara, você quer acabar com as minhas balas, mano? Tem 13 pessoas vivas, já matei um. Matei pouco, bem pouco. Todo mundo tá fugindo, não sei o que tá acontecendo. Se eu descer aqui, os caras me matam, velho. Os caras querem passar por cima de mim. Mas beleza, vamos indo aqui. Ó, capacetão, hein? Pega essa arma aqui pra mim. Não tô avistando ninguém. Pega isso daqui, boa. Essa arma aqui é melhor que a outra. Tem alguém ali embaixo? Ninguém, cara. Pô, mano, a galera tá fugindo, hein? Vamos correr porque o gás está chegando. Até agora não achei nada de escudo, cara. Nada, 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 nada. Sabe o que é nada? Nada. Vamos tentar pegar essa caixa aqui pra ver o que que tem dentro, pra ver se tem escudo, alguma coisa boa aqui, né, cara? Porque eu tô sem equipamento, não tô com muito equipamento bom. Preciso pegar mais coisa. Tem alguém aqui, ó. Beleza, fez aqui. Não gosto dessa arma aqui, não. Sempre olhando pra ver se tem alguém. Já tô na zona safe. Beleza. Vamos correr ali naquela caixa ali. Mano, tem 6 pessoas vivas. 6. É o ranqueado. Matei um, tentei matar um monte, só que eles fugiram. E estou um pouco nervoso, cara. Um pouco nervoso.
E galera, se você gosta de Free Fire, você quer mais vídeos de Free Fire, deixa aquele like e comenta aí embaixo Free Fire. Se você escrever Free Fire, eu vou saber que você gostou do vídeo e que você quer mais vídeos de Free Fire aqui no canal. Tem um cara ali, ó. Tem um cara ali. Ah, não, ferrou, galera. Ah, o cara vai tentar me matar, mano. Cadê? Ah, galera, caraca, mano, o cara vai tentar me matar, velho. Eu vou sair daqui, mano. Vou ter que vir pra cá. Mano, quem não sabe, se o carro te atropelar, você morre. Mas morre, morre mesmo. Ó. Eu vou correr pra dentro da casa, porque lá dentro da casa ninguém consegue me pegar. Cara, esse negócio de carro é um grande problema. Cara, deixou alguma coisa boa aqui? Nada. Nada de bom. Poxa. Oh, o círculo tá muito pequeno. Eu não consigo. Não tô vendo ninguém. Cadê a galera? Cadê a galera? Tem alguém pra cá? Ó, só sei que aqui tá safe. Aqui eu posso ficar que tá safe. Oxi. Tô vendo ninguém. Tem três pessoas vivas. Ou seja, eu e mais dois. Mano. Um eu tenho que matar, porque vai sobrar eu e outro, e o cara vai ter que aparecer pra eu matar ele. Que esquisito, mano. Tá todo mundo escondido. Tô bem no meio da zona safe e eu não vejo ninguém. Olha lá um cara lá. Tô vi um cara lá. Já vi um cara ali. Já vi um cara ali, mano. Ah, velho! Como assim, cara? Galera, fiquei em terceiro lugar, velho! Quase que eu ganhei! Eu tentei matar ele, não consegui. Mas beleza, vamos ver quem que vai ganhar essa partida, cara. Mas caramba, velho! Eu acho que ele tava com mais escudo que eu. Ela, né, no caso. E ela é nível maior também. Vamos ver quem que vai ganhar essa partida. Ó, é nível ranqueado. Ficar em terceiro lugar numa partida ranqueada não é fácil, não. Ó, o cara ali, galera. Vamos ver se ela vai matar. Vou torcer pra ela, né? Opa. Recupera, vamos lá. Levou. Boa! O DH. Mano, consegui level up. Passei pra bronze 3. Ganhei uma caixa de bronze. Beleza. Ó, ganhei um dinheirinho. Deixa eu ver aqui. Ganhei alguma coisa? Ganhei alguma caixa, né? Vamos abrir essa caixa aqui, mano. Vamos ver o que vai vir nessa caixa. Mochila de perna. Caixa de prata, sapatos de couro, aí sim, mano. Vou colocar aqui, ó, sapatão bonitão de jaqueta de shorts e de sapatão de couro, é isso aí. Mas galera, é o seguinte, mano,
Foi uma partida bem difícil, os caras manjavam de jogar, porque era uma partida ranqueada. Cheguei na Bronze 3. E seguinte, eu vou ficando por aqui. Esperem mais partidas de Free Fire, porque eu tô viciado nesse jogo, ele é muito legal. E agora sempre partidas ranqueadas, beleza? Galera, é o seguinte, muito obrigado por assistirem. Me siga lá no Instagram, me siga lá no Facebook. Muito obrigado por assistirem, meu. Aquele abraço, valeu e tchau!